E olha, hoje é dia de São José. E lá na paróquia São José, que fica na capital paulista, está com programações especiais. E quem chega para falar com a gente ao vivo agora é o Alan Ribeiro, direto lá da paróquia, né, Alan? Boa noite. O que você conta para a gente? O que está acontecendo aí na paróquia São José? Boa noite, Casey. Boa noite a todos. Eu falo da paróquia de São José, no Jardim Europa. Por aqui foram celebradas missas durante todo o dia e a última missa vai ser agora às 19 horas. E muita demonstração de fé, devoção em São José. E sobre esse assunto eu converso com o Ângelo, que participa aqui da paróquia, e vai contar um pouquinho da relação dele com São José. Como é que você se relaciona com São José no seu dia a dia? O meu encontro com São José aconteceu exatamente aqui na paróquia São José do Jardim Europa, quando o Dom Oswaldo convidou eu e minha esposa para fazermos parte com ele de uma montagem de várias pastorais. A partir daí eu comecei, então, a conhecer mais São José, me interessar mais por saber como era São José de fato e seguir o exemplo dele. Eu falo para os pais e padrinhos no curso de noiva que nas famílias há muitas Marias, mas tem poucos Josés. E que a gente, nós pais e padrinhos, devemos seguir o exemplo de São José, que ouviu a palavra de Deus e colocou em prática. Educou para a vida e para a fé seu filho Jesus. E que nós, pais e padrinhos, devemos assumir a nossa missão também e educar os nossos filhos, nossos afilhados, para a vida e para a fé. E também proteger e cuidar da nossa família, que é a nossa sagrada família. Então, São José, para mim, é uma inspiração muito grande. Ângelo, agradeço a entrevista. Não só o Ângelo Casey participa aqui, eu vou chamar o Luiz para se aproximar aqui da gente e contar um pouquinho da relação do Luiz, que também é devoto. Pode chegar um pouquinho mais para cá, Luiz? Obrigado. Contar um pouquinho da sua relação, que é devoto, mas você participa aqui da Pastoral da Família São José, que também é modelo de esposo, de pai, né? Qual a referência que você traz de São José para o trabalho aqui na paróquia? É exatamente isso, né? Além de padroeiro da nossa paróquia, São José é um exemplo de fé, de homem de fé, de pai, de família, de homem justo, né? Seguidor da palavra, e até de dedicação, né? De entrega da sua vida aos desígnios de Deus, né? De certa maneira, isso nos faz pensar inevitavelmente na Sagrada Família que ele construiu, né? Cuidando de Maria, cuidando de Jesus, até ensinando um ofício, né, para Jesus, como carpinteiro. Isso, de certa maneira, nos inspira, né, e nos motiva a cuidar da pastoral familiar. Na verdade, ele é uma inspiração e também cria a possibilidade de nós podermos pedir a ele essa intercessão pela pastoral. A pastoral familiar acolhe todos os casais da paróquia que são necessitados, que precisam da pastoral, e fazemos diversas atividades. Entre as atividades que nós fazemos... Já temos um probleminha com... voltou. Que acontece todo o terceiro domingo do mês. E convido a todos a seguirem o nosso Instagram, que é São José do Jardim Europa, @ São José do Jardim Europa. Lá vocês vão encontrar todas as informações da nossa paróquia. Luiz, agradeço a entrevista. Casey, aqui as demonstrações de fé e devoção em São José são inúmeras. Essa última missa que vai encerrar o dia, certamente vai estar com a igreja lotada aqui na região do Jardim Europa, na capital paulista. Eu volto com você aí no estúdio. Que horas vai começar a missa aí, Alan? A missa começa às 19 horas. Tá ótimo. Então, muito obrigada pela sua participação, viu? Até mais.